Fala, nação rubro-negra! Bom dia, sextou! Sou Alessandro Matias e você está na Eu Pratico Esporte TV. Fala, macho velho, sexta-feira, vamos embora, acorda, Luquinha, acorda, Luan. Por que tomar um susto, estamos Luquinha? De pé. Eu não sei do que você está falando. Eita, danado, vamos embora, só presta assim. Amanhã tem jogo, macho velho, acorda. Pois é, galera, bom dia, bom dia, bom dia. Está começando mais um Bom Dia Rubro Negro para você aí. Galera que está chegando até antes do programa para ficar batendo papo aqui no chat, e eu acho isso arretado. Obrigado mesmo. Venham-se embora, o lugar é aqui. E divulguem o nosso trabalho, ajudem o nosso trabalho. Convidem amigos para vir para cá. Se inscrevam, acionem o sininho das notificações e forneçam um like para que a gente possa crescer ainda mais. Tá joia? Na tela aí, forneça o like, macho velho. Like, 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 like. Você que está assistindo agora de manhã, você que vai assistindo tarde, de noite, de madrugada. Não importa, quer, gosta, quer que o negócio cresça mais ainda, então vem te embora, tá joia? E, claro, seja membro da nossa TV. Sendo membro, você tem conteúdos exclusivos e também, né, nesse momento agora, você está concorrendo, se for membro, 2 meses, tá? Então, antes de acabar o mês, hoje é 27, para concorrer ao próximo prêmio, que é um agasalho, quase 400 conto, aquele agasalho vermelhaço, bonito pra cacete. Então, para concorrer a ele, você tem que estar com o selo da Eu Pratico Esporte aqui nos comentários, né, no chat, com 2 meses, tá joia? É o que a gente vai identificar. Luan Amaral, Cardoso 91, Luan Cardoso 91. Bom dia, meu irmão. Bom dia, Alessandro. Bom dia, Lucas. Prazer estar aqui no Bom Dia Rubro Negro. Pela primeira vez no Bom Dia Rubro Negro estou participando. Pela primeira vez oficialmente como parte do time. Estou muito feliz de estar integrando essa equipe. Vamos embora, ter muita coisa. Jogo com a Chapecoense, jogo importante. Uma chance muito grande do Sport começar uma recuperação, principalmente dentro de casa. E vamos avaliar os prognósticos, né? O que vai ter aí para esse jogo. Tem muita coisa para a gente falar. Joia, meu querido. Eu não sei se é só comigo, mas parece que o teu áudio está um pouquinho baixo, aí depois aumenta. Enfim, dá uma conferidinha daqui a pouquinho nessa situação. Meu querido Lucas Araújo. E aí, meu irmão? Além do susto, o que é que você me conta de bom? Bom dia. Bom dia, Alessandro. Bom dia, Luan. Muito bem-vindo mais uma vez ao nosso time. Eu já tinha falado para ele no grupo, mas agora no programa. Bom dia, torcida rubro-negra que está aqui assistindo a gente. É uma semana movimentada, né? Treinador novo, reviravolta para escolher quem seria o treinador. Quase foi a Ilha dos Anjos. Torcida não gostou muito da ideia. O Sport acabou trazendo pela primeira vez desde que eu passei a acompanhar, né, o treinador gringo, uma coisa que está crescendo no futebol brasileiro e tem dado certo em muitos times, esperamos que dê certo também. Véspera de decisão e uma oportunidade de ouro para o Sport virar a chave. Eu estava dando uma olhada aqui nos comentários, a galera já assistiu com o meu travesseiro, que eu assisto apoiado nele, né? Pelo que eu largar o travesseiro, tá bom, para vocês aqui, de lado. Pela primeira vez sem esse travesseiro hoje. Beleza, eu acho que é Luquinha que está com o ventilador aí pegando no microfone. Ô Luquinha, ô Luan, antes, para ver se eles corrigem isso aí, não sei quem é, ou é a respiração, né? Pode ser a respiração também, e é prova que está vivo, graças a Deus. Mas enfim, galera, aqui embaixo na descrição tem 2 links, um deles é para La Brasa Burger, 15% de desconto, hoje eu vou tomar uma cervejinha lá, 5 mil reais, meio litro, meu irmão. E tu ainda tem 15% com cupom Eu Pratico Esporte, seja em casa pedindo ou seja indo lá. Então, vai-te embora, pede, faz o teu pedido aí e o chopp, eu vou dizer a você, é de primeira. Então, vai-te embora para lá. O segundo link que tem aí, que eu posso falar para vocês, na descrição, é para você colaborar com a gente. O que é colaborar com a gente? Né? O cascalho, financeiramente. Por quê? Porque a gente precisa crescer ainda mais, a gente precisa manter essa estrutura que a gente tem. Então, essa grana é para pagamentos, né, de fornecedores e também, e principalmente, para aumentar o nosso lastro aqui com relação
a nossa equipe, para ajudar a nossa equipe, né? Todos nós aqui, tá joia? É um canal profissional, não é um canal torcida, não. É a coisa que está aqui. Domingo a domingo, você já sabe aí, quem está chegando agora, começa a se acostumar com essa moral aqui que a gente dá para você sempre. Luan, Lucas, parece uma dupla sertaneja, Luan e Lucas. Será que se a gente chegar a 500 likes, tem música? Luan e Lucas, será que tem música? Tem, porque o Lucas não, mano. Porra, Lucas, mas, canta, vamos ver. Aqui na mesa. Galera, eu tava assistindo alguns vídeos do técnico rubro-negro, até agora. Técnico rubro-negro vai ser apresentado hoje, chega à capital pernambucana nessa sexta-feira e vai ser apresentado hoje após o treino. Mas me chamou a atenção para a gente começar essa resenha boa aqui a respeito do técnico do esporte, Gustavo Florentin, é que, cara, é correria o treino do homem. É correria o treino do homem. Deixa eu colocar aqui, só para vocês terem uma ideia, muitos já viram, mas para a gente ilustrar essa história aqui. Galera, tem um vento batendo no microfone, tá? Tô só lembrando aqui para vocês, para ver se ajeita enquanto a gente vê a movimentação do homem. Vamos ver aí, o treino do homem aí. Correria. Imagens da internet, claro, a gente não pode cobrar muita qualidade, mas valeu para ilustrar aqui o que é a movimentação desse cara aí. Não sei se todo treino é assim, mas fica a pergunta, né, para vocês e para o torcedor do esporte. Brasileiro gosta de treinar assim, tá? Eu vou falar porque já fui atleta de futebol, não que vocês não tenham propriedade, devem acompanhar o futebol também tanto quanto eu, mas eu acho que muita gente vai chiar. Eu não sei se esse tipo de treinamento aí, que é bom, diga-se passagem, a galera vai curtir, não. O negócio é puxado. Luan, o que é que você me diz, meu irmão? Luan, caiu a internet. Bora para a Luquinha. Luquinha, o que é que você me diz, meu irmão? Alessandro, treinamento puxado mesmo, mas eu lembro... Puxando da memória aqui, na época, acho que 2012, quando o Valdemar Lemos veio para o Sport, eu lembro que eu acompanhava os noticiários e na primeira semana de treinamento dele, o que chamava a atenção do pessoal que estava cobrindo era justamente a intensidade dos treinamentos. Esse tipo de treinamento assim, puxado, um pouco mais fora da curva em relação àquilo que a gente está acostumado a ver, né? Não é só aquele rachão, não só aquele bobinho, um negócio mais intenso mesmo. E o time, na ocasião, acabou aceitando, né? Comprou a briga. O Sport de Valdemar Lemos não teve grandes resultados, mas num primeiro momento o time sacudiu. Ele era um cara que, apesar de não conseguir extrair resultados, conseguiu ter o elenco na mão. Então, não acho que, apesar dos pesares, apesar do elenco não estar possivelmente acostumado com essa maneira de trabalhar, não acho que isso vai ser um grande problema. E acho que o Valdênio lembrou bem aí. O Sander não vai reclamar e acho que o Sander também não vai deixar o pessoal ficar reclamando, não. Quando o pessoal sentir a moleza, o Sander vai dar um grito neles. E isso aí é o de menos. Acho que o pessoal vai conseguir se adaptar mais cedo ou mais tarde.
O negócio é ver o que é que ele vai conseguir extrair taticamente, os reforços que vão chegar, é importante. Acho que de nada adianta você trazer um treinador que tenha um bom trabalho para oferecer e não oferecer para ele mais reforços, porque com essas peças que estão aí, ninguém daria jeito. Tem que reforçar sim. E vamos torcer para que dê tudo certo. Luan, meu querido, você vai por que caminho esse tipo de treino aí para o brasileiro em geral? Não estou falando só do Sport não, tá, gente? Esse tipo de treino aí, o brasileiro, o jogador brasileiro está acostumado, vai chiar, e dentro do Sport, que não estou colocando, vamos lá, para ninguém lá dentro achar, está botando em xeque o que já foi feito de treinos táticos, até que esse cara não sabe nada. Pelo contrário, eu assisti muitos treinos aí, mas eu acho que para o momento do Sport, que a gente vê de Covid, de cansaço, disso, aquilo outro, elenco curto, pequeno, ele chega com esse treino aqui, se chegar... Vai ser bem vista essa situação, cara. Intenso pra cacete, né? Por sinal. Olha, Alessandro, de fato, a gente sabe que o jogador brasileiro não é o dos apaixonados por treinos intensivos. Muito de treino físico, sempre reclama muito. A gente fala do jogador que dá migué. E isso começa lá atrás, começa lá na base, não é de hoje, não. Né? A gente sabe que isso acontece, às vezes o preparador físico pede para fazer uma coisa, o jogador não faz, lá na frente isso vira uma lesão, então isso é uma realidade, né? Não dá para a gente fingir que isso não existe. Agora, entre gostar e não gostar, não interessa, são funcionários do clube e vão ter que acatar o que o treinador pedir. Claro que isso pode mexer animicamente com os bastidores, com o elenco, né? Com o vestiário, jogador começar a entortar o nariz para isso. E tudo no tempo eu também vejo por um outro lado. O Sport tem alguns jogadores, até citaram o Sander, e eu vou citar outro também que é muito comprometido fisicamente, que é o Hernanes, e que aí são dois líderes do elenco que vão trabalhar isso internamente também, eu tenho certeza. Se vê algum jogador ou outro entortando o nariz, aí é hora de usar a liderança, né? E de falar, olha, véio, é o trabalho do cara e é isso que a gente precisa para chegar lá na frente. Muitas vezes no futebol, a qualidade técnica não é só suficiente. E aí a condição física, né, a vontade, a atitude, ela se sobressai a tudo isso. E nesse momento é que o Sport está precisando mesmo. Ah, ele está precisando usar mais da vontade, porque pensando nos 20 clubes da Série A em qualidade, o Sport não está nem, sei lá, no top 12, talvez, top 15 ali, para a gente colocar, então vai ter que se sobressair através da força, da atitude, da vontade, e aí que vai contar aí. Isso, é o Sander, é o Hernanes, alguém experiente, eu não vou colocar o Thiago Neves nessa liderança da questão física, porque não acho que é o forte dele, mas principalmente o Sander e o Hernanes, acho que são dois caras que podem puxar pelo outro lado. Se vê algum jogador entortando o nariz, algum jogador que não está gostando muito da forma do professor trabalhar, aí é a hora de usar o nome, o peso que tem, né, a história, para poder incentivar os jogadores. E assim, quando você contrata um treinador estrangeiro, independente do país que for, você está trazendo algo novo, você está trazendo algo diferente, né? Até o Nelo deu uma entrevista que ele falou que o Sport estava tentando sair da caixinha, né, tentando buscar algo novo. Então vai vir com mudanças de tudo, de formas de treino, de forma de pensar o jogo, né, de forma de pensar taticamente. Aí vai caber o jogador ser profissional e se adaptar a isso. Não creio que isso possa se tornar um problema, não, mas que eu acho que vai ter jogador entortando o nariz, vai. Por falar em mudanças, Luan, você colocou aí agora com muita propriedade, né? Foi atrás de um cara estrangeiro, tem que ter alguma coisa diferente. Né? É porque o mercado brasileiro não iria, de alguma forma, claro que a gente sabe que foi muito da grana, tem muito a ver com isso aí, é tanto que a comissão técnica e o técnico Gustavo Florentin, a comissão e o técnico, por si só, são mais em conta, né? Pelo menos é o que se fala nos corredores da Ilha do Retiro, mais em conta do que a comissão técnica com o técnico Humberto Lousa, que estava na Ilha do Retiro. Por falar em mudança... Luquinha, torcedor rubro-negro e Luan, trazendo à baila o que ele representou já nos times porque passou, qual o retrato que vocês fazem desse Gustavo Florentin? Vou chamar de só Florentin, tá? Gustavo Florentin,
Ou Florentino ou Gustavo. Vou chamar de Florentino para ficar um negócio mais bonito, né? Porque Gustavo, tem Gustavo no Brasil. Vamos lá. O Florentino, de acordo com o que ele fez nos outros clubes e o que a gente tem de ferramentas humanas dentro do elenco, o que é que você me diz, Luquinhas, a respeito disso aí, dessas possíveis mudanças? Aliás, possíveis não, dessas mudanças, né? Ele vai ter que mudar alguma coisa nisso aí, e muita coisa, por sinal, né? Corrigindo o que eu estou dizendo aqui, inclusive. Lucas? Opa, deu uma travada aqui, Alessandro, mas você me perguntou... Oi, me ouviu? Tá me ouvindo direitinho aí? Estamos, estamos. Perfeito. Você me ouviu? Caso, eu, caso não, eu repito. Você me perguntou... Pronto, sobre mudanças... Você me perguntou o que eu achei da contratação do Florentino. Não, não. Foi sobre... Você só viu... Sobre mudança. Vamos lá. Mudanças. O técnico Florentino está chegando. O Luan colocou com muita propriedade. Está atrás de alguém estrangeiro. Foi atrás de alguém estrangeiro porque quer mudanças. Que é uma coisa diferente. O elenco tem que estar aberto a isso. E acredito que esteja porque já deve ter tido essa conversa, inclusive, com eles pela direção. Mas... em cima do que ele já fez nas outras equipes, esquema tático, essa coisa de jogar com as linhas adiantadas, mas é um cara também de uma forte técnica aí, defensiva. O que é que você me traz em cima do que a gente tem dentro do esporte hoje? Inclusive de carências, né? Claro, tem que ir atrás, mas das carências, desse retrato que ele vai hoje. Pronto, ele desce hoje no aeroporto, vai para o CT e é o que ele tem. O que é que você me conta, o que é que você me traz aí a respeito dessa, vamos dizer assim, desse comparativo, né, do que ele já fez, o que ele pode fazer, o que ele tem de ferramentas no esporte? Bom, Alessandro, eu confesso que eu não conhecia o trabalho do Florentino, não tinha visto os jogos das equipes dele. Tudo que eu sei sobre ele são as poucas coisas que eu li desde o anúncio até hoje. Li, inclusive, uma página, dá os créditos aqui, Depre Bolívia, um cara que acompanha o futebol boliviano e trouxe com mais propriedade, falando sobre o estilo de jogo dele, como ele organizava a equipe para jogar, isso já no último clube que ele treinou, e me chamou a atenção como ele aparentemente gosta de jogar com três zagueiros, e no esporte a gente já viu essa formação ser testada, deu resultado contra o Grêmio, não deu contra o Corinthians, nem contra o Juventude, e me chamou a atenção porque, se for o caso, se ele realmente pretende implantar essa maneira de jogar no esporte, bate novamente na tecla que eu falei anteriormente, vai precisar de reforços. Com o que ele tem aí, ele não vai conseguir fazer milagre. O Sport hoje tem 4 zagueiros no time. Tem Thierry, Sabino, Pedro Henrique e Chico. Mas cedo ou mais tarde, você vai precisar, vai ter algum jogador suspenso, vai ter algum jogador que não vai poder estar jogando, seja por questão de departamento médico, seja por cartão, qualquer motivo. Então você vai precisar abastecer mais essa posição para oferecer mais opções para ele. Até porque não dá para você ter 4 opções se você vai jogar com 3. É muito possível que mais cedo ou mais tarde alguém venha a oscilar. Você tem que ter no banco alguma opção para que, se for o caso também, coloque o cara para jogar, para manter o alto nível da zaga. Se fala muito de que ele explora uma transição ofensiva rápida. E, bom, vocês com certeza já estão enjoados até de me ouvir bater nessa tecla aqui e reclamar que o Sport tem uma transição ofensiva extremamente burocrática. Isso, para mim, tem tanta influência nos números baixos do ataque do Sport quanto o próprio desempenho dos atacantes. O Sport hoje é um time que demora demais para armar jogadas de ataque, porque não tem peça para fazer isso. Desde que Mugni saiu, o Sport não tem um jogador que possa facilitar essa transição. Betinho não conseguiu se firmar, Ricardinho não conseguiu se firmar, Júnior Tavares improvisado não se firmou, Hernanes veio para jogar como meia mais próximo da área e não para fazer essa função. Então ele vai precisar, com urgência, de pelo menos um. Eu acho que o certo seria trazer mais de um, porque quando o outro não puder jogar... já tem alguém à disposição, mas segundos volantes, trazer pelo menos um ou dois segundos volantes para poder chegar para jogar, não aposta jogador que, beleza, apostar até vai, mas tem que ser um jogador que chegue com uma aposta com respaldo suficiente para chegar e assumir a titularidade. Acho que não é uma posição que o Sport pode se dar o luxo de trazer jogador para ser reserva. Hoje o Sport tem uma transição muito, muito lenta e dos jogadores de defesa, acho que o que tem a qualidade para sair jogando melhor é o Sabino. Sabino é zagueiro, o cara que joga na primeira linha. Então você não vai poder se confiar em ter uma transição ofensiva com essas características. O Marcão e o Zé Welleson são dois volantes de pegada. Nenhum dos dois facilita essa transição da defesa para o ataque. Nenhum dos dois tem essa característica.
Marcão muito menos. Então, acho sim que ele pode vir a implementar essas mudanças, mas que toda e qualquer mudança que o Florentino pretende fazer no esporte vai exigir reforços por parte da diretoria. Luan, contigo a bola, meu irmão. Quando a tela mudar, é você, brother. Olha, eu concordo com o que o Lucas falou a respeito de reforços. Já precisava, porque o Florentino chegou que o Sport vai precisar de reforços. Também confesso que eu não conhecia pouco do trabalho do Florentino, mas procurei dar uma lida, entender um pouco da forma de jogar. Esse esquema com três zagueiros que ele usou foi uma coisa mais recente na carreira dele. Ele não usava com frequência, né? Foi uma coisa que foi mudando. E é uma mudança do próprio futebol, né? Recentemente a gente está vendo muito essa formação voltando a ser usada, né? Ela já foi usada bastante no passado. E agora parece que está na moda de novo usar os zagueiros, né? E agora sim, olhando para o elenco do Sport, não dá para usar esse. Porque até quando o Sport usou, né? O Lucas citou no jogo contra o Grêmio. Ainda tinha como opção Maidana, ainda tinha como opção o Thierry, que não estava lesionado, agora está perto de retornar. Tinha mais opções na defesa para usar. Agora não usar três zagueiros. E outra coisa também é entender se, ao contrário de Loser, o Florentino vai enxergar o Chico como um zagueiro, porque o Loser não enxergava. Ele chegou a adaptar alguém na defesa para não usar o Chico, e acabou usando o Chico só como lateral esquerdo. Isso é outro ponto também que vai ser interessante a gente perceber. Para o Florentino, o Chico tem condição de ser zagueiro na equipe do Sport. Eu também, pesquisando, percebi que uma das formas de jogar até parece um pouco com o que o Loser fazia no Sport, né? Esse 4-2-3-1, com dois caras ali, no caso o Marcão e o Zé Welles, ou atletas como queiram, e jogadores ali flutuando lá na frente. O que eu acredito que deve ser mais ou menos o que o Florentino vai fazer. Eu não acho, nem seria bom para ele uma mudança radical nesse momento, porque ele está chegando, está entrando no barco andando, no meio da competição, o Sport precisando de resultado. Não seria legal uma mudança muito drástica, pelo menos não de imediato, né? Talvez quando ele tiver mais tempo para treinar daqui para frente, ele vá aos poucos realizando essa mudança. E também porque nesse esquema de três zagueiros, existe muito a necessidade de você ter alas confiáveis, né? Alas de verdade, né? Jogadores que cobrem toda a linha. E hoje o Sport tem como opções na lateral esquerda o Sander, né? Eu estou tirando o Chico dessa, e na lateral direita o Rainer. O Rainer eu acho que já cumpre melhor esse papel de ala. O Sander eu já não sei tanto, porque o Sander, apesar de ter muito poderio físico, ele deixa a desejar quando vai ao ataque. E aí você ficaria como a equipe pensa, né? Atacando só para um lado. E eu acho isso um risco muito grande. Então eu acho que de imediato essa questão dos três zagueiros não vai ser utilizada. Eu acho que ele vai para esse 4-2-3-1 como mudar essa questão da transição ofensiva, porque realmente Marcão e Zé Welleson é complicado para fazer essa transição. Não estou aqui nem dizendo que eles teriam, porque não são eles. Um pouquinho melhor do que o Marcão nesse quesito, né? Dá para fingir que é um segundo volante, mas no fundo o Sport precisa de mais. O Hernanes, quando chegou, ele deu falando que conversou com o Loser para ser o meia, né? Para ser o armador da equipe, o cara que encosta um pouco ali mais na frente. Mas talvez ele precise dar esse passo atrás de novo, para recuar um pouquinho no gramado e ajudar, pelo menos enquanto a equipe não encontrar um jogador, uma contratação para cumprir essa função, né? E o Hernanes já fez isso na carreira dele, assim, durante muito tempo aqui no São Paulo. Na primeira passagem lá dele no São Paulo, né, principalmente, onde ele subiu para o profissional nessa função de segundo volante, então sabe muito bem atuar por ali. E até nesse último jogo agora do Sport, em determinado momento ali no segundo tempo, ele fez esse papel, né, já um pouco mais cansado, desgastado. Bom, tá dando um probleminha na internet do Luan.
Luan, dá uma reiniciada, meu querido, que realmente está dando um delay, a voz está muito baixa, pelo menos para mim, e está dando uma travadinha agora. Aí, enfim, senão ninguém vai conseguir te entender. Dá uma reiniciada na internet, é o tempo que a gente vai ver um dos grandes problemas do esporte, um dos, né, são vários, é o sistema de ataque. Ontem eu estava conversando conversando com o Diga no programa aqui, tá, gente? Com o Camarota 87, com o meu querido Elton, mago da narração, a respeito do Mikael. O Mikael, que tem 8 gols. Eu fico me perguntando, Lucas, como é que o técnico barra um cara que tem 8 gols, coloca o André, não dá certo, fica teimando. Aliás, ele teimou também com o Mocelinho e outras tantas, né? O que mais faltou, o que mais teve foi falta de leitura do Lousa para substituir, para escalar, né? Essa coisa toda. Diga-se passagem não, fixe mesmo aí, esse parênteses, o Campeonato Pernambucano. E o Mikael deu entrevista ontem e não era para ele ter tirado. A ideia que eu tenho é que ele mesmo, né, tirando o Mikael do treino, do confronto, dessa coisa toda, ele mesmo que meio que deu um tiro no pé, porque o Mikael perdeu um pouquinho, é notório, perdeu um pouquinho da forma, não digo física não, é um touro, ele é aquele formato. Mas ele é tipo, hoje eu vinha no carro e liguei na ESPN, estava falando do Hulk, né? Que tem uma câmera, sei lá, hiper, não sei o quê, para recuperação após as partidas. É um cara que tem grana, né? Tem essa estrutura particular. Mas os caras estavam falando que é um atleta, né, que não pode ser deixado muito tempo sem treinar, sem jogar. Mas é um cara que perde muito o ritmo de jogo. É onde eu queria linkar aqui com o Mikael, mas que busca, por estar muito bem preparado, perto do quase 100%, é um cara que também se recupera muito rápido. Não sei se é a questão do Mikael, aparentemente não é, mas muitos jogos fora, entrando pouco, foi aquela coisa toda do Lousa. Acho que deixou um pouquinho de fora o atleta, né? Um pouquinho fora de ritmo, ou não, Lucas? O que é que você enxerga disso aí? Olha, Alessandro, voltando um pouquinho a fita, ainda para a época do Campeonato Pernambucano, da Copa do Nordeste, quando o André não tinha chegado e o Sport tinha como opção de ataque Mikael e Trellis, eu lembro que a gente ficava a ponto de se descabelar e reclamar, de tanto que Mikael era escanteado e Trellis jogava como titular, sendo que Trellis nunca tinha feito por onde merecer essa titularidade e Mikael já era o artilheiro do Sport na temporada. Mikael já tinha feito alguns bons jogos na temporada de 2020, e estava pedindo passagem. E o Lousa realmente começou com o Jair Ventura, bem dizer, esse negócio de preterir o Mikael para colocar o Trellis por puro status, pelo fato do Trellis ter um salário maior, ter mais status na carreira, enfim. Porém, quando o Mikael entrava, e ele sempre correspondia. Ele, às vezes, nem precisava de muitos minutos em campo para marcar gol. Foi assim no jogo contra o Vitória, foi assim no jogo contra o Náutico na final. E não à toa é o artilheiro do Sport na temporada. Um cara que não só sabe empurrar a bola para dentro do gol, mas como sabe usar o corpo, a característica física dele para ganhar a jogada, para incomodar a zaga. É um jogador que me agrada bastante e eu sempre defendi que ele fosse utilizado sempre. No entanto, depois veio a contratação do André. Uma contratação encarada com uma contratação de peso, um cara que, sem dúvidas, veio contratado para jogar e não para ser reserva, e que eu acredito que, consequência, ele vai conseguir entregar resultado, assim como foi, por exemplo, nas demais oportunidades dele no Sport. Eu lembro que na passagem dele em 2017, o André até começou mal. Ele perdeu 3 pênaltis seguidos, ele chegou a passar 9 jogos sem marcar gols, até aquele jogo no Arruda que ele fez o gol da classificação na Copa do Nordeste, ele estava numa sequência de 8-9 jogos sem fazer gols, e depois ele desencantou. Porém, agora a gente tem que considerar que o André veio de um problema físico. Ele não está 100%, já tem alguns jogos. Aí o Lousa vinha nessa de colocar o Mikael para jogar uma parte do jogo, o André para jogar uma parte do jogo, e não sabia quem ele não se decidia, quem ele colocava de titular, quem ele colocava de reserva. Para mim, o André é titular quando ele tiver 90, a condição de jogar os 90 minutos. Fora isso, o Mikael está aí para corresponder às expectativas na hora que precisa ser acionado. É um cara que é o artilheiro do time na temporada, que, apesar de ter oscilado sim em algumas partidas do campeonato,
Campeonato Brasileiro. Aí sim demonstrou ser importante, fez o gol da vitória contra o Bahia, por exemplo. E para mim é um cara que tem que estar jogando. Quando não for como titular, está entrando no decorrer da partida, porque eu acho que ele tem muito a oferecer. E ele ganhando o ritmo de jogo, ele vai prosperar muito e vai entregar muito resultado para o time do Sport. Com o André, repito, para deixar claro, o André, com condições de jogar 90 minutos, a princípio é meu titular. Isso porque o Mikael ainda não está destruindo para botar o André no banco, é desbancar ele com muita tranquilidade. Mas não, eu acho que o Mikael também é um jogador que merece estar ganhando oportunidade sempre, estar ganhando minutagem. E com o André ainda se recuperando dessa questão que ele teve, dessa lesão, para mim o Mikael tem que ser titular. É, todo jogo a gente tem que entrar como se fosse uma final. É, principalmente aí na situação que a gente tá vivendo nesse momento aí. Mas o jogo da Chapecoense é um jogo que tem que ter uma concentração a mais, que é um jogo, para mim, pode ser o jogo mais importante do campeonato, né? É, a gente pode sair da zona, dependendo do resultado, pode sair da zona de rebaixamento. Então é trabalhar firme e conseguir desenvolver nosso trabalho. Um atacante vivo de gols, né? Também boas atuações, vem me cobrando sim. Perdi alguns jogos aí, cobrando sim, assim como os outros atacantes, o André, o Trellis, a gente sabe da nossa responsabilidade. Então a gente está sempre, durante a semana, trabalhando. E a gente sabe que depois que as coisas começarem a fluir ali na frente, vai ficar bom para os três. E com certeza eu, ele, o André e o Trellis, com certeza vão voltar a fazer gols para ajudar o Sport. Com certeza, a gente que é cria da base aqui, a gente vê como é que é a luta diária do clube e como os torcedores são apaixonados e merecem sempre a vitória. Então a gente acaba se cobrando talvez um pouco a mais, né? Pelo fato de sentir na pele o que o clube sente também. Então todos os jogos a gente está aí sofrendo, dando a vida para poder ajudar o Sport. E estou focado totalmente em fazer gols aí e poder ajudar. Luan, a gente está falando do Mikael, não sei se você estava percebendo aqui o que a gente está falando, porque você estava, né, claro, querendo recuperar sua internet aí, conforme a gente falou. Me ouve? Me escuta? Está me escutando? Bom, a internet do Luan está complicadíssima. O torcedor está colocando aqui, Luquinha, que Mikael tá gordo. Não que Luan não esteja. Luan também tá gordinho, né? Mas, enfim, que o Mikael tá gordo, que é isso, que é aquilo, precisa de ritmo. Necessariamente, eu não acho que ele tá gordo. Eu acho que ele tá fora de ritmo de jogo, que foi o que o Valdênio Rabelo, inclusive, colocou aqui com muita propriedade e apareceu na tela. Ou não. Ele tá gordo ou ele tá sem ritmo? Ou ele tá com os dois? Olha, Alessandro, acho que o Mikael sempre teve esse biotipo dele, né? De ser um pouco mais forte, assim, não vejo ele como gordo. Até porque, apesar de não estar jogando com a frequência que eu gostaria que ele estivesse jogando, isso considerando desde o começo da temporada, e resgatando aquilo que eu falei da época em que ele estava sendo escanteado por Trellis, acho que isso influencia muito mais na questão do ritmo de jogo. Eu não atribuiria ao fato de dizer que ele está gordo, não. Acho que é muito mais a questão do biotipo dele. Ele sempre foi assim, acho que até mesmo no ano passado, nas vezes que ele entrava, ele pode até no máximo, na pior das hipóteses, estar um pouco mais encorpado do que o normal, mas não acho que seja o que esteja sendo determinante para o desempenho dele. E acho que é muito mais questão de biotipo, ritmo de jogo mesmo. Pois é, o torcedor colocando aí que os três se arrastam, né? Saiu da tela aqui agora, deixa eu ver o nome dele para ver. Pronto, tá aqui. Membro do nosso canal, o Thomas Felipe, fazendo uma pose aí de um pensador e dizendo aqui: Mikael, André e Trellis, o que tem em comum? Os três jogam se arrastando. O Sport só vai se dar bem com o atacante leve e veloz. Guilherme e Hernanes deram certo em 2019 por conta da velocidade, diz ele aqui. E tem gente dizendo aqui que o Trellis, arriscando o Trellis como esse cara aí que pode ser. Opa, tem um superchat aqui. Deixa eu ver. Aqui, pronto. Sérgio Fonseca, a bola não chega no ataque, porque não pode jogar os dois. No caso, André e o Gustavo, o Mikael, eu acredito. Dá para jogar os dois? Eu acho que não, né? Alessandro, veja bem, acho que o Sérgio foi muito feliz quando falou que a bola não chega no ataque.
E se a bola não chega no ataque, acho que não vai ser jogando dois centroavantes juntos que vão fazer essa bola chegar no ataque. Acho que realmente o Sport precisa reforçar, como a gente falou, trazer um segundo volante, um jogador no meio de campo, que ajude a dar mais dinâmica no meio de campo, a fazer com que o Sport tenha uma transição mais eficaz, e assim a bola chega no ataque para o atacante resolver. Eu acho sim que uma formação, uma estratégia com dois centroavantes pode dar certo no futebol. Né? Nesse caso do Sport, agora eu acho que não seria o caso. Porque realmente acho que a prioridade do Sport é ter alguém que facilite a chegada da bola da defesa para o ataque. E não achar que dois centroavantes juntos vão facilitar esse processo. Deixa eu ver se o Luan já está aí a postos. Vamos lá. Luan, a gente está falando do Mikael, do ataque, dessa questão do André ter apenas 2 gols, o Mikael ter 8. Eu de cara já disse, eu não escalaria nunca um cara que tem 2 gols, mas eu entendo o torcedor quando disse, claro, é óbvio, André chegou, André era o titular. Não tinha, claro, e eu disse isso aqui. Mas André começou a deixar de fazer o que era a expectativa, né? Milagre não ocorre todo dia, um raio não cai no mesmo lugar, cai. Mas o ditado aqui para a situação do futebol é complicado, porque o André veio de um futebol fraco, lento, não tem um nível técnico que tem o brasileiro. Então, eu de cara não teria perdido tempo com o André, aspas, perdido tempo, tá? Eu teria investido mais no Mikael. E houve aquilo tudo que a gente já sabe. Mikael tá gordo, tá sem ritmo. Mikael que volta amanhã, né, ao comando do ataque, porque o André tá suspenso, levou o cartão. Então, Mikael, qual a leitura que você faz desse garoto aí, que início de carreira, que vem bem, tá gordo, tá sem ritmo? Essa relação com o André, né, nessa disputa, é válida essa disputa com o André e o Trellis também, que corre por fora, né? Bom, para mim, hoje, no elenco do Sport, ninguém justifica mais a titularidade, tá? Pelo que já fez na temporada, pelo que ele entregou até aqui e pelo que os outros entregaram também. Eu não vejo nem André, tampouco o Trellis, com condição de, nesse momento, serem titulares e colocar o Mikael no banco. O problema ofensivo do Sport é geral, tá? Não é por conta de um ou por conta de outro. E o problema ofensivo é mais de construção de jogo do que problema dos próprios atacantes, de fato. Mas nesse momento, quando eu olho para do que foi a temporada do Sport até aqui, para mim o Mikael é o dono da posição. E nesse momento tem que ser assim. Se a fase persistir, se a coisa não acontecer, aí a gente pensa numa troca, né? Pensa em colocar o André de novo e ver o que o time pode melhorar. Mas nesse momento, eu acho que ninguém justifica mais a titularidade do que o gol. Tá dando bloco. Deve ser da Vivo a internet do meu querido Luan Amaral, né? Não pode ser diferente. O Luan que escreveu, eu queria até falar com ele. Deixa eu ver se já recuperou aqui agora. Vamos lá. Luan? Hoje não está moleza, não. Viu? É vivo essa sua conexão. Porque a vida é que vai tá moleza de quanto. Mas finaliza teu raciocínio e eu queria já partir para o comentário que você fez aí. Inclusive você escreveu lá no Leia Já, né? Para quem não sabe, o Luan é jornalista e repórter lá do Leia Já. Mas finaliza e aí eu te faço essa pergunta a respeito dos gols apenas, né, em casa, ou o Sport, né, é infalível em casa, 2 gols. Mas fala aí, querido, vamos aproveitar essa tua internet que deu uma melhorada. O Sport é o segundo mandante da ação, né? Só fica atrás da própria Chape. Tem ridículos 2 gols marcados dentro de casa, então... É muito complicado essa situação para uma equipe que quer permanecer na Série A, não ter poder nem dentro de casa. Claro que o Campeonato Brasileiro é um campeonato complicado, qualquer jogo é passivo de derrota, seja com um time que está na lanterna, seja com o que é líder, o campeonato, sabe desse equilíbrio que a Série A tem, mas não justifica um time fazer 2 gols dentro da sua própria casa. Sabe, é muito pouco realmente pro Sport. Só que tem uma brecha agora, porque ao mesmo tempo vai pegar o pior visitante da competição, né? A equipe que menos faz mal nos seus adversários. Então acho que essa é uma oportunidade
que surge para o esporte nesse momento de pontuar, não de pontuar, de vencer dentro de casa, de tentar estabelecer segurança. A gente sabe que no cenário do futebol brasileiro, todo mundo teme jogar na Ilha do Retiro. É muito difícil jogar na Ilha do Retiro. Claro que agora não tem torcida, é um pouco diferente o contexto, mas não deixa de ser o esporte jogando na Ilha do Retiro. E essa temporada o esporte não mete medo de ninguém em casa. Nem absolutamente ninguém. Todo mundo está vindo para a Ilha do Retiro pensando em pontuar, e não pode ser dessa forma. Esses dois gols que o esporte tem dentro de casa é ridículo, para te falar a verdade. Não tem, eu estou tentando procurar um termo aqui para não ser tão pesado, mas é ridículo. E além dessa questão da Chapecoense ser o pior visitante da competição, tem essa matéria aí, esses dados que eu consegui buscar, né, que está sendo dado aí na tela agora, que eu fiz lá no portal Leia Já, de que o Chapecoense nunca venceu o esporte pela Série A na Ilha do Retiro. Então é outro ponto, outra brecha que o esporte tem que se aproveitar, né? Esse pequeno tabu, afinal foram só 5 jogos pela Série A entre as duas equipes, mas tem que se aproveitar disso. Nesse momento o esporte tem que se agarrar ao que tem, e o que tem é isso. Eu sou do time de que essas coisas o jogador precisa saber, porque isso estimula, afinal você está defendendo uma coisa de longa data, né? De muito tempo. Então eu acho que o esporte pode se apegar nisso também, se apegar no fato da Chape ser o pior visitante, e tentar fazer desse jogo na Ilha do Retiro uma reviravolta dentro de casa, para que o esporte possa, a partir daí na competição, tornar a Ilha do Retiro sua fortaleza, o seu reduto, e fazer uma pontuação bem melhor do que vem fazendo nesse momento. Em 5 jogos em casa, o Leão venceu 4. E aí a matéria do meu querido Lu Amaral está aqui finalizando, aí diz aqui. Os jogos 2018, Sport 1, Chapecoense 1. 2017, 3-0 na Chapecoense. 2016, Sport 5-1 na Chapecoense. Ô, tempo bom, né? 2015, Sport 3-0 na Chapecoense. E o torcedor está pensando agora aqui no Diego Souza, né? E 2014, Sport 2-1 na Chapecoense. Essa é a matéria do meu querido Lu Amaral no Leia Já. Para quem quer encontrar também ele no Leia Já, e eu pratico esporte, é narrador e também repórter, comentarista, o homem faz tudo e é por aí o caminho. Deixa eu ver aqui. Oi, falou? Falaram? Falaram não, né? Vixe Maria, eu gosto de ouvir essas coisas não. Me chamando... Vixe Maria, já meta aqui. Se chegar, chega do bem, né? Só chega do bem. Mas, enfim, o Sport só tem 2 gols na Ilha do Retiro, né? Onde é que chegamos nessa situação? Galera, eu queria saber de vocês aqui agora... não, eu acho que não tem para onde correr. O time do Sport deve ser o mesmo, né? O Ricardo Severo deve manter a mesma estrutura. O André, que está suspenso, o Mikael, né? Ficar nessa... Não há que pensar em Trellis. E também o Mocelin, suspenso pelo cartão amarelo. Mocelin, não. É Mocelin, tá? Confundi agora com o Zé Wells. O Mocelin, que também está fora, o cartão amarelo, dá lugar a Everaldo, né? Acredito que seja o Everaldo, né, Luquinha? Mas voltando de lesão, deve ser ele mesmo. Pois ou é. Tem o retorno do Gustavo também, né, Alessandro? Pois é, essa conotação agora que você respondendo, eu ia te perguntar. E o Gustavo, onde é que fica nisso aí? Não entra nessa partida de cara? Cara, o Gustavo, para mim, é o cara que vinha fazendo por onde manter a titularidade que ele conquistou. O cara que, desde o começo do ano, entrava bem nas partidas, chamava a atenção de maneira positiva e que, quando entrava nos Jogos do Brasileiro como titular, ele tinha uma certa dificuldade para render o mesmo futebol de quando entrava no decorrer das partidas. No entanto, naquela sequência de 4 jogos sem perder que o Sport teve, contra América Mineiro, Ceará, Bahia e Bragantino, o Gustavo, no meu ponto de vista, foi muito bem nos 4 jogos, dentro daquilo que foi possível. Inclusive, tendo um pouco mais de confiança para arriscar chutes de fora da área, fez a jogada do gol do Mocelinho lá contra o América Mineiro. Enfim, o cara que ganhou confiança e que, infelizmente, teve essa questão da lesão no melhor momento dele nesse Campeonato Brasileiro.
No meu ponto de vista, ele estando 100%, eu gostaria muito de ver ele jogando, de ver ele recuperando essa titularidade que ele conquistou, que ele fez por onde, que ele mereceu conquistar, mas tem que ver onde vai encaixar ele. E se for o caso do Gustavo ainda não estar 100%, porque a gente sabe que quando o jogador volta de lesão, às vezes ele demora um tempo para ficar 100%, talvez seja bom até para o próprio Gustavo entrar no decorrer da partida, onde ele já mostrou que consegue, diante de um adversário um pouco mais desgastado, desempenhar seu futebol com um pouco mais de facilidade. Ele fez isso em algumas partidas no começo desse brasileiro, inclusive contra o Internacional, quando ele deixou o André na cara do gol para empatar o jogo naquela estreia do Sport no Brasileirão. Acho, inclusive, que vale também para o Everaldo, se ele não tiver em condições de jogar os 90 minutos, podia, inclusive, a gente testar uma formação diferente, com o Gustavo e jogando ali no meio de campo, e o meu Deus do céu, me fugiu o nome, do Mikael, como centroavante, uma formação um pouco diferente, abrindo mão desse esquema com os três pontas, para ver se o Sport consegue ter um pouco mais de criatividade, um pouco mais de bola no meio de campo, um pouco mais de domínio, de volume de jogo, e assim criar mais oportunidades de gol. Não é porque você tem menos jogadores na posição de ataque que você necessariamente vai ter menos criação e menos ofensividade. A gente se prende muito ao fato de, por ter três atacantes, você necessariamente vai ser mais ofensivo. Mas não é bem assim. São situações de jogo que, para mim, dependeriam muito da condição física de cada atleta que está voltando aí de lesão. No caso, o Gustavo e Everaldo. Pois é, meu querido. Galera, bora dar like. Você que está em casa aí agora, tranquilo, está no trabalho, escondido do chefe, ouvindo a gente, está no avião, está sei lá onde, é tanta história que eu escuto, até no caminhão aí. Eu queria até lembrar o nome do caminhoneiro. Disse, pô, faz parte do meu dia a dia aqui nas minhas viagens, o programa Eu Pratico Esporte, enfim, é o Bom Dia Rubro Negro. Então, dá like, ajuda a gente aí na divulgação dos nossos conteúdos. Tem também aqui embaixo, galera, a descrição para ajudar no nosso trabalho aqui, na nossa estrutura, para que você, com apenas R$5, você ajudar ao nosso projeto e também, claro, no âmbito da equipe Eu Pratico Esporte, não só para ajudar em estrutura, mas ajudar também na estrutura humana, né? No caso aqui, os meninos e as meninas que colaboram diariamente com você, trazendo o melhor do Leão da Praça da Bandeira. Bora então para os nossos parceiros, até porque é sexta-feira e tem Labrasa, né? Labrasa Burger e outros tantos aqui em Corporate. A galera dizendo aqui, 500 likes, Alessandro fala Corporate ao vivo. 600? Eu vou para 600? 500 já é normal, já é uma coisa normal. Vamos para 600, né? 700? Aí pode ser, mas vamos embora. Labrasa Burger e nossos outros patrocinadores, cada dos hosts, enfim, vamos lá, todo mundo. Estreia Produções. Davidson Moreira, personal trainer. Corporate, alinhando tecnologia ao seu negócio. Paulo Paiva, fotografia esportiva. Colchões e travesseiros Tropical. Labrasa Burger. Use o cupom Eu Pratico Esporte TV e ganhe 15% de desconto no seu pedido. No Instagram ou pelo telefone 98123-6038. K2 Hosts. Os melhores planos de hospedagem de site. Acesse k2hosts.com.br e escolha o seu. Galera, então é isso. Dá like para ajudar aqui. Colabore com a Eu Pratico Sport TV em todos os sentidos. No like, na inscrição, aciona o sino das notificações, né? Quem sabe não tenha plantão hoje, amanhã, enfim. Amanhã não, amanhã é jogo, né? Mas quem sabe, plantão pode ter toda hora, todo instante aí. Os nossos drops também, conteúdos exclusivos. Tem camisa, né? Camisas, calções, bonés, enfim, o que vier, a gente vai colocar. E nesse momento, você sendo membro com 2 meses, já paga esse mês e o mês que vem, né, no caso, para ficar com o segundo selo, no caso de 2 meses, na nossa plataforma. Tá joia? É um agasalho massa. Daqui a pouco a gente coloca a Giovana aqui. Agradecer a Estreia Produções, Davidson Moreira, Paulo Paiva, fotógrafo, os colchões e travesseiros Tropical,
né? E é também Labrasa e Caduzus, nossos patrocinadores que ajudam a gente no dia a dia aqui. Beleza? Galera, eu estava vendo aqui uma resenha, um Twitter, inclusive a gente colocou ontem à noite. São 6 ou 7 técnicos estrangeiros no Campeonato Brasileiro e eu queria fazer uma reflexão disso. Os técnicos perderam a moral no Campeonato Brasileiro, o que é que está acontecendo? Alessandro, eu não sei nem se o certo seria dizer que perderam a moral, e sim que o futebol brasileiro conseguiu, a mentalidade dos clubes brasileiros se expandiu. Agora se observa também outros mercados, a gente está saindo um pouco daquela mesmice, né? Alguns treinadores são tidos como ultrapassados, mesmo que alguns ainda desempenhem bons trabalhos. Alguns treinadores da nova safra estão surgindo bem, porém a gente sabe que quando você está surgindo ainda tem toda aquela desconfiança de não ter provado o suficiente, e em meio a todo esse cenário de incerteza, tanto com aqueles mais experientes como com aqueles mais novos, o futebol brasileiro está recorrendo um pouco mais a opções de fora. E na medida que essas opções vêm vingando, vêm trazendo estilos novos, vêm trazendo convicções novas e conquistando resultados, principalmente com o futebol ofensivo, como a gente viu em alguns casos, como é o caso do Fortaleza agora, como foi o caso do Santos, do São Paulo, que, claro, já é outra realidade. O próprio Atlético Mineiro, quando foi treinado por ele também, mas não querendo comparar o nível de jogo e a capacidade técnica dos times com a do esporte e do futebol nordestino em geral, mas sim a maneira de jogar, a mentalidade. E na medida que isso vai agradando, que vai dando certo, e que a gente vê que o aproveitamento dos treinadores estrangeiros no futebol brasileiro está sendo positivo, acho que isso é mesmo uma tendência de crescimento. Também que fique claro, eu acho muito interessante que o esporte esteja abrindo esse leque e olhando para fora do país, para trazer opções de fora, como foi o caso agora, mas também que fique claro que não é porque caso não dê certo, esse negócio de trazer treinador gringo não funciona. Não é por aí. Acho que se não der certo, podem ter vários fatores por causa disso, mas acho sim que apostar em soluções de fora, em nomes de fora, é uma tendência aqui para o futebol brasileiro e que tende a crescer e se consolidar para o futuro. Deixa, antes do Luan falar a respeito, eu recebi a informação aqui agora e eu confundi. Gente, a coletiva de hoje não é com o novo técnico do esporte, tá? É com o Ricardo Severo. Perdão, o Luciano, inclusive. Obrigado, Luciano. Luciano é assessor de comunicação do esporte, que deve estar assistindo a gente aqui, ou alguém comunicou com ele lá e está nos ajudando a corrigir isso aqui, tá joia? Não é hoje a apresentação do técnico do esporte. Ele chega hoje, mas não se apresenta hoje. E é o Ricardo Severo hoje à tarde, após a movimentação da tarde. Fala aí, Luan. Eu acho que essa questão do treinador estrangeiro no Brasil era uma consequência que mais cedo ou mais tarde ela ia acontecer. Porque durante muito tempo a gente teve uma grande dificuldade de admitir que os nossos treinadores ficaram para trás taticamente, sabe? A gente vê os treinadores argentinos treinando diversas equipes de ponta até na Europa, a gente vê um ou outro treinador uruguaio, e a gente nunca conseguiu. A gente colocou perdidamente aí, é mais recente, né, assim, da minha geração, a gente teve o Vanderlei no Real Madrid, que não teve sucesso, a gente teve o Filipão no Chelsea, que não teve sucesso, e só. E para o futebol pentacampeão do mundo, isso é pouco, só que a gente não admitia isso. Então foi uma forma radical dessa mudança. E vai obrigar os jogadores a melhorar, sabe? Eu vejo positivo os jogadores brasileiros a melhorarem, porque se não fizer isso, vão perder o espaço mesmo, porque o treinador argentino é mais barato, o treinador uruguaio é mais barato, o treinador chileno é mais barato. Você tira um ou outro europeu, né? O Palmeiras hoje que tem o português, o Flamengo que já teve também o Jorge Jesus, o resto é sul-americano. E em tese são mais em contas, porque em questão econômica, moeda, tem mais poder das moedas sul-americanas. Então, uma mudança radical aconteceu, porque deu certo, né? O Flamengo trouxe o Jorge Jesus e foi aquela avalanche, aquele rolo compressor para cima de todo mundo, impressionou todo mundo. E aí, assim, mas tinha na cabeça de todo mas mundo, o Flamengo tinha um baita de um elenco, né? Ele não chegou para um time normal, simples. Ele chegou com um baita elenco, né, Luan? Isso ajudou muito, né?
Exatamente. Exatamente. E aí, enfim, ele chega e passa por cima de todo mundo, ganha Libertadores da América, ganha o Campeonato Brasileiro, e aí fica a sensação de que eles são infinitamente melhores do que os nossos. E aí, dois anos seguintes, vem outro português, ganha outra Libertadores, e aí, assim, meio que se solidifica essa tese de que o treinador estrangeiro dá para ter sucesso aqui no Brasil. Eu acho que esse é um processo que a gente vai passar durante muito tempo. Eu acho que a gente vai ter muitos treinadores estrangeiros por aqui ainda. Espero que eles tenham sucesso, porque assim os nossos, os daqui, vão se ver obrigados a sair de uma cadeira de escola, né, de uma faculdade, de um curso, estudar, melhorar, ir para a Europa, fazer um intercâmbio, procurar modificar. A gente passa anos e anos, é engraçado, toda vez que demite algum treinador aqui no Brasil, a gente sempre lembra dos mesmos nomes. Agora, no esporte, foi cogitado Dorival. Se talvez tivesse sem clube, a gente teria falado de Lucha. O Filipão está no Cruzeiro. Os mesmos nomes sempre. Há anos são os mesmos nomes. A gente precisa de mudança. E o problema não são os nomes. Os problemas são os nomes que chegam, fazem um trabalho mais ou menos de 4 meses e depois vão embora sem ganhar nada. Né? Eu acho que esse é o grande problema. Então, eu vejo... Sim, é uma invasão de gringo no futebol brasileiro. É um processo radical que está acontecendo pela incapacidade nossa. E os que estão aqui, cabe agora procurar estudar para chegar nesse nível. E é isso. Ô Luquinha, sobre a Chape, meu querido, mudando um pouquinho a história aqui, daqui a pouco a gente volta para falar sobre esses gringos. Sobre a Chape, o que é que você conta para a gente aí, meu irmãozinho? Dá uma atualizada, por favor, você que vem acompanhando a Chapecoense. Bom, Alessandro, a Chapecoense, como a gente sabe, vive um momento muito negativo, é um clube que está virtualmente rebaixado, que está na lanterna, isoladamente, o pior mandante, números horríveis, e acho que seria chover no molhado falar do quanto que a Chapecoense está mal. No entanto, eu estava dando uma olhada hoje cedo nas notícias, e a Chapecoense já está, aparentemente, visualizando a temporada de 2022, já está dispensando alguns jogadores, o Derlan foi dispensado, foi comunicado, ele disse até que foi pego de surpresa, por ter sido desligado no decorrer do campeonato, já que ele era um cara que vinha jogando com regularidade. Ou seja, você pode até perceber que, por ser um jogador que vinha jogando com frequência e foi desligado no meio do campeonato, já dá a entender também que é um time que está realmente abrindo mão do impossível, que seria sair dessa situação de rebaixamento iminente e planejar a temporada de 2022. A gente sabe que a Chapecoense, apesar desse ano desastroso de 2021, é um time que se firmou nos últimos anos, que entra na Série B como um dos favoritos ao acesso hoje em dia. Então, eu realmente vejo como um time que já está se planejando para a temporada do ano que vem. E, diante disso, como o Luan muito bem falou anteriormente, o Sport tem que aproveitar todas as várias brechas que a Chapecoense, que o atual momento da Chapecoense, estão oferecendo para o Sport. E acho que essas dispensas, esses indícios de planejar a próxima temporada, são uma delas. Mostra que o próprio foco da Chapecoense já não está tão 100% assim nesse campeonato brasileiro. Acho que é um tempo muito mais de experimento para ver quem tem condição de permanecer para a próxima temporada do que para tentar, propriamente dito, a própria recuperação no campeonato. De tentar o milagre de escapar de um rebaixamento que já está muito na cara que vai acontecer. Então, dito isso, acho que o Sport tem sim a obrigação de passar por cima, já tinha essa obrigação de passar por cima da Chapecoense antes, e por mais que não espere facilidade, muito mais pela forma como o Sport joga, pelos números do Sport jogando dentro de casa, uma coisa que a gente não se acostumou a ver, né? A gente é acostumado a ver o Sport ser um mandante forte e passar mais dificuldade como visitante. Mas agora, em 2021, a gente está vendo o Sport com apenas 2 gols marcados em um turno inteiro, praticamente, dentro de casa. É uma coisa que eu nunca tinha visto nada parecido antes. Então, acho que esse jogo da Chapecoense tem que ser o primeiro passo para começar a mudar isso. O Sport tem que começar a
aproveitar desse momento de extrema fragilidade da Chapecoense e pisar naquele tabu de se complicar contra a Lanterna, passar por cima e conquistar esses 3 pontos. Não tem espaço para qualquer outro resultado, e acho demais que um resultado de tropeço do Sport no jogo desse seria assinar a cartilha do rebaixamento, com certeza absoluta. Ô Luan, trazendo você para cá, deixa eu te fazer uma pergunta em cima do que o Luquinha acabou de comentar. Já estava para fazer essa pergunta, o Luquinha, para essa sintonia. O resultado negativo contra essa Chapecoense, que já está pensando no Campeonato Brasileiro do ano que vem, inclusive de uma Série B. Um empate, uma derrota. Qual o retrato que a gente faz? É isso mesmo, de que o Sport não vai ter fôlego? Ainda resta uma esperança com relação à chegada do Gustavo Florentin? Olha, eu acho que, olhando a tabela, né, a situação do Sport é real. A saída da zona de rebaixamento, inclusive, pode acontecer já na próxima rodada. Eu ainda não vejo a situação como desesperadora. Enxergo que o Sport tem que falar isso, né, bem melhor que era na temporada passada, e se livrou na temporada passada. Tem essa questão do elenco, tem outras equipes também que demonstram muita fragilidade, como a própria Chapecoense também, que tanto dentro como fora de casa não consegue de jeito nenhum pontuar e tampouco apresentar um bom futebol. Está com mudança de trabalho também, né? Recentemente saiu Jair Ventura e agora chegou o Pintado, então está nesse processo de recuperação também. Agora, assim, a única questão, o Sport mudou com tempo, margem de manobra. Os cachorros da Nara latiam aqui agora. Acho que eles não gostaram muito de eu falar da Chapecoense. Se preocupem não, já é o terceiro cachorro que participa com a gente. Mas assim, eu acho que o Sport fez a mudança no comando técnico ainda com tempo de margem de manobra. A gente ainda vai para outro turno para poder recuperar. E assim, agora a expectativa é só que o Florentin e o time consiga colocar em prática aquilo que for treinado. Porque o que eu entendia do trabalho do Lousa, apesar de, infelizmente, não estar podendo acompanhar o treino no dia a dia, como a gente comente, era que o que era colocado em prática no treino do jogo não estava acontecendo. Eu acho que esse era o grande X da questão. Por quê? Uma série de fatores, contexto, às vezes o próprio treinador não consegue atingir o jogador, às vezes, enfim, acontecem coisas que a gente não sabe, e aí fica mais complicado. E o que eu espero é que o Florentino consiga aplicar o que vai ser feito, porque qualidade no elenco suficiente para não cair, o Sport tem. O Sport tem jogadores que dá para fazer esse trabalho. O Sport até já mostrou em alguns jogos uma qualidade desse nível, né? Vou citar aqui, por exemplo, um jogo que eu gostei bastante, foi um jogo com o Bahia. Um jogo que eu gostei daquele Sport. Um Sport que agride o adversário, um Sport que conseguia se defender. Defensivamente, por exemplo, o Sport está bem, né, tirando todo o contexto recente, mas o Sport é um time que leva pouco gol. Então acho que está faltando pouca coisa para o Sport. Eu não vejo a situação como desesperadora, não. Eu acho que está faltando pouca coisa para o Sport ajeitar. Agora, claro, vai depender também da diretoria buscar, qualificar o elenco no que o elenco precisa de fato. O Sport precisa de mais um zagueiro, o Sport precisa de um segundo volante. O Sport precisa dessas peças para que o futebol evolua. Então, isso também precisa chegar. Mas eu acho que o Sport tem mais do que margem de manobra para poder se recuperar na competição. E eu acredito que, enganando uma sequência positiva, o Sport vai passar longe da zona de rebaixamento. Essa é a minha visão. Eu acho que o Sport vai se recuperar, apesar de não conhecer muito o trabalho do Florentin, apesar de achar arriscado trazer um estrangeiro que não conhece o futebol brasileiro, né? Isso todo mundo já sabe, mas eu acho que ele conseguindo colocar em prática o trabalho dele, o Sport tem tudo para poder se recuperar na competição, mas precisa reforçar, precisa de peças pontuais, não são muitos reforços, não precisa reformular o elenco, são uma, duas, no máximo três peças que o time precisa para qualificar e iniciar essa trajetória ascendente de recuperação aí. Olha o que você está perdendo em ainda não ser membro da Eu Pratico Sport TV. Então, nosso próximo sorteio vai ser desse moletom aqui, agasalho no caso, já dando um spoiler para vocês, que é muito bonito.
Mas quando a gente fala assim, apoia a mídia independente, é justamente para a gente conseguir trazer o melhor para vocês. Quem conhece sabe que esse moletom é caro. Então a gente precisa dessa ajuda. E pensando por esse lado, a gente decidiu colocar esse sorteio para pessoas que são membros a partir de 2 meses. Entendeu? Para preservar você que está aqui porque gosta, porque apoia o canal e porque realmente quer ajudar. Então lembrando que nós temos planos a partir de R$ 2,99 e você, virando membro, concorre a esses prêmios. Então não perde tempo. Se você quer participar do sorteio desse agasalho, já vira membro logo, que aí não fica de fora dessa. Beleza? Então, tamo junto. É nóis. Pois é, meus queridos. Se inscrevam, acionem o sino das notificações. Aliás, se inscrevam no canal, acionem o sino das notificações para ter os nossos likes, as nossas lives, melhor dizendo, você não perder nada, atirar pela notícia do novo técnico do esporte, né, que saiu daqui da Prático Sport TV com o meu querido Pedro Maranhão, eu ia dizer Bruno Maranhão e Pedro Noblar, só o que faltava era isso, uma mistura de todos os dois, mas saiu daqui, né, do caso Fusão. Do Pedro, com muita propriedade, divulgou o nome aí, conseguiu. E, enfim, foi o que deu essa semana, foi o destaque dessa semana nesse sentido. Então, para não perder, né, esse tipo de situação, nem os drops, né, que a gente coloca, você se inscreve e aciona esse danado de sino das notificações, tá joia? Dito isso, like, você que está ao vivo agora, que não deu ainda, porque não lembra, ou porque está com preguiça, macho velho, dá o like aí para a gente, tá joia? Para ajudar na divulgação do canal na plataforma do YouTube. Para quem não sabe, o YouTube é um robô. E ele só enxerga números, só enxerga códigos, né? Então, se você colocar aí o like, ele vai entender que a partir de um X número, ele vai sair divulgando, porque a coisa é boa, né? E a gente precisa desse apoio também, tá joia? Virando membro, tem, como o Giovanna colocou aí com muita propriedade, você concorre a partir do segundo mês, ou seja, hoje é 27, mês de 31, salvo engano, né? Então, você tem 4 dias ainda para se inscrever, neste mês, né, para virar membro, melhor dizendo, para poder, no outro mês, quando você efetuar o pagamento, você também está concorrendo a esse agasalho do Sport do Recife. O que é preciso comentar, meu irmão, criticar, comentar o que você faz, né? Destaca aí, faz perguntas, participa, quem sabe você não ganha um agasalho aí, R$ 400 esse agasalho. Então, por R$ 2,99 nesse momento, que é o que a gente está abrindo por causa da pandemia, para que todo mundo concorra, inclusive, a esse agasalho. Então, você pode ganhar ele aí, tá joia? Dito isso, Luan Amaral, obrigado, meu querido. Valeu, gente. Obrigado. Tamo junto. Até a próxima. Valeu, meu querido Lucas Araújo. Valeu demais, Alessandro. Valeu, Luan. Valeu a todo mundo que acompanhou o programa aqui hoje com a gente. Reforçando os pedidos de Alessandro aí, pessoal, deixa o like, se inscreve no canal, e quem puder virar membro, que a gente tem conteúdo só para vocês aqui, sorteios, vale a pena. A gente está aqui sempre se esforçando para fazer valer cada vez mais a pena, e que esse fim de semana o Sport consiga essa vitória tão importante, tão imprescindível, e inicie essa reação que é tão necessária aí nesse campeonato. Até a próxima. Outra forma de ajudar é seguir não só o Alessandro Matias, como também o Lucas Cardoso, 91. E Lucas Cardoso, outro filho já. Parece Vanderlei Cardoso. Você é parente de Vanderlei Cardoso? Estou ouvindo, ele está no mundo da lua. Arroba, underline, Lucas Araújo, 98. Sigam também aí para ajudar e, claro, as redes sociais da Eu Pratico Esporte TV, no Facebook, facebook.com/eupraticoesporte, no Instagram, Eu Pratico Esporte, e no Twitter, Eu Pratico Esporte. A gente está atuante demais nas três plataformas, tá joia? Vamos embora almoçar, boa sexta-feira, amanhã tem o Esquenta, às 15h30, eu e Luquinhas estaremos aí analisando tudo das escalações, as notícias que vão aparecer daqui para lá. Em seguida, o Elton, o mago da narração, vai fazer a narração comigo nos comentários. No intervalo, o Lucas volta para comentar comigo que foi a primeira etapa de Sport e Chapecoense. E no, ao final, já em outro link, aquele pós-jogo maravilhoso que você curte sempre comigo, com o Luquinhas, né, o Lucas Araújo, e também com a Lenilda, que já confirmou presença com a gente. Tá joia?
Forte abraço, beijo para quem for de beijo e abraço para quem for de abraço. Tchau, tchau, galera.